Fala galera, gente, Blur na área e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui em um torneio de dica barra craft, né? Porque isso aqui vai ser um vídeo de craft, mas é uma grande dica aí, ainda mais pro pessoal que está fazendo as quests aqui no mapa da Rússia, pegando as quests com os NPCs e tudo mais. Mas beleza, um item aqui que dá pra craftar, que eu sei que muita gente aí não sabe que este item dá pra craftar. Estavam perguntando como é que faria pra conseguir este item, e seria o Ward Beacon. Esse Ward Beacon, ele, quando vocês colocam ele no chão, ele vai deixar os zumbis com os olhos vermelhos e vai atrair todos os zumbis pra perto de vocês. E agora eu vou estar mostrando pra vocês como é que vocês fazem pra fazer este Ward Beacon. Eu vou estar fazendo alguns materiais aqui que a gente vai estar utilizando nesse craft, que são importantes no caso, né? A gente vai precisar de Metal Sheet e também vai ser necessário fazer o Metal Bar. Vamos precisar de Blowtorch também. Eu tô sem Blowtorch, mas eu já vou pegar. O ID do Blowtorch é 76, para quem quiser pegar os IDs das coisas aí, né? Tá, agora já dá pra gente estar fazendo o Metal Bar, tranquilo. E se vocês vierem aqui nesse raiozinho de Utilities, vai ter o Ward Beacon aqui para vocês fazerem. No caso, vamos precisar, são 6 Metal Sheet, 6 Metal Bar, 2 Hall Explosives, que a gente vai ter que encontrar só, né? No caso, não tem como craftar isso daqui, mas esses dois tem. Chemical também vai ter que achar 2, e o nosso querido Blowtorch, que ajuda aqui em todos os momentos possíveis, praticamente. E vai precisar de nível 3 em craft. Eu não tô com esse nível, mas já eu aumento aqui. Vamos fazer primeiramente, né, 5 metal sheet e mais 4 barra de metal. Aqui, ó. Esqueci, já tava indo pra outro lugar. A barra de... ah, metal sheet, né? 1, 2, 3, 4, 5. E pra barra de metal a gente utiliza pouco scrap metal, por sorte. Barra metal scrap. Mania de trocar as coisas. E ele já vai fazer 2, então a gente só precisa fazer 2 vezes ele. E já vamos ter a quantidade necessária pra este início. Agora, o Hall Explosive e o Chemical. É, eu não tenho eles aqui, então eu vou pegar eles por comando, mas vocês vão ter que sair procurando por eles. Eu nem vi, acho que são 2, né? O ID do Hall Explosive é 73, tá aqui. E o ID do Chemical é 75, vamos precisar de 2 também. Tá aqui, o Chemical. Tranquilo? Agora, a gente já tem todos os materiais aqui, só craftar, só que vamos aumentar o nosso nível, né? Nível em Craft, aqui em Skills, nesse final aqui de suporte. Craft nível... ok, 20, 50, 80. Precisamos de 150 pontos de experiência para colocar o craft no máximo, que é o que ele pede. E a partir do momento que vocês fizerem isso, vocês já podem estar craftando o Ward Beacon de vocês. E isso aqui, ele vai ser necessário para fazer algumas quests, né? Uma quest pede, que é a do aeroporto. E as outras quests, para vocês fazerem isso aqui, vai facilitar muito a vida para vocês não perderem tempo. Ó, só dá pra colocar ele no meio da cidade. Ali embaixo aparece, ó, too far from town. Você está muito distante da cidade. Vou na cidade só pra mostrar, né, pra quem não conhece. Tá, ok, eu vou colocar ele em cima da igreja aqui, porque os zumbis vão tentar destruir ele assim que eu colocar. Então se eu colocar num lugar que... caramba, o zumbi já tá vindo direto em mim aqui já. Se eu colocar num lugar que eles tenham acesso, eles vão destruir direto o Ward Beacon. Isso daí não é muito bom. Outra coisa que eu queria compartilhar com vocês, vocês viram que quando eu me afastei, o Ward Beacon sumiu. Então a partir do momento que vocês colocarem, não se afasta dele. Eu não sei se é pelo motivo de eu ter saído da cidade ou se é porque eu me afastei muito dele mesmo, porque aí vocês vão perder ele. Pra quem quiser, o ID do Ward Beacon é 1194, 1194. Tranquilo, deixa eu só matar esse zumbi aqui. Eita, zumbi, morre. Essa arma tá muito zoada, preciso de uma nova. Deixar um aqui no meio da rua só pra vocês darem uma olhada. O que, que acontece? Os zumbis tudo loucão já vindo aqui já. Ó, vou me afastar. Deixa eu ver, eu vou sair da cidade. Ó, sair da cidade, ele já se destruiu automaticamente. Vou deixar outra ali só pra ver se os zumbis vão nele. Acho que eles vão vir em mim antes, só vão destruir se ele estiver no caminho. É, pelo menos isso. Eles ignoraram o Ward Beacon e vieram em mim. Tranquilo, vamos sair daqui. Muito zumbi, meu Deus do céu, que isso? Deixa eu me curar. Mas é isso aí, galera. Espero que ajude vocês de alguma maneira. Coloca nos comentários se ajudou ou não. E o que mais que eu posso estar fazendo para ajudar vocês. Se curtiram, bora deixar o apoio, né? Que faz uma grande diferença. Não deixe de cobrir todos os vídeos e séries que estão rolando no canal.
playlist na descrição com todos os vídeos de dicas e crafts que eu já trouxe no canal. Pode estar ajudando vocês, como muitas dúvidas que eu vejo vocês perguntando, já tem nessa playlist, dá uma conferida lá e se puderem compartilhar, eu fico muito agradecido que assim ajuda a alcançar as outras pessoas que ainda não viram esse vídeo. Mas por enquanto é só, e a gente vai no Neston. Então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!